sem máscara. É um alívio podermos tirar durante um bocadinho, respeitando todas as regras. Paula, olá a todos e a todas, sejam muito bem-vindos. É um orgulho imenso poder ter este livro na mão, Paula, com toda a minha sinceridade. Um livro que se chama Sem Máscara, que vem, no fundo, ilustrar o seu confinamento, não é? Porque é que ele nasceu? Porque era urgente que ele nascesse? Era urgente, se calhar, para mim, mas sobretudo nasceu por sua causa. Porque foi na sequência de um convite que a Associação Corações com Coroa, através da Catarina, me fez, para pensar um bocadinho no impacto da pandemia, o impacto social, a forma como todos nós, de forma diferente, entendíamos, íamos viver a pandemia, como é que ela ia afetar o nosso cotidiano. E depois desse desafio, as personagens começaram a surgir e então, sim, foi uma urgência. E aqui a Paula diz uma coisa que eu acho que é muito importante que as pessoas saibam. Pois já, a capa é linda. Quem é que fez este desenho lindo? Foi o Agim Solage, é um artista albanês que ganhou este ano a Bienal do Humor em setembro e que generosamente me cedeu o seu desenho precisamente para poder ser a capa deste livro. É importante dizer que há pessoas que são generosas ainda, não é? Nesta pandemia que nós estamos sempre a pensar, será que há aqui uma lição da humanidade em relação à pandemia, se vamos ficar todos individualmente mais generosos ou coletivamente, enfim, ainda há muito por saber e há muitas páginas que ainda têm que ser escritas e se calhar mais suas também, Paula. Mas isto é um conjunto de contos que mostram a forma como diversas pessoas viveram a pandemia, mas são, não deixam de ser homenagens por um lado, caricaturas por outro, inspirações, no fundo, de pessoas que a Paula conhece. Sim, todas as personagens têm uma pessoa que as originou, algumas de facto são desenhos, outras são mais próximas da realidade. Algumas saem melhor na fotografia do que outras, mas todas elas têm um fundo de verdade. Aliás, eu lembro-me que tinha muita dificuldade em escrever aquelas que eu menos conhecia e, portanto, saía mais facilmente as personagens que eu efetivamente tinha sempre um modelo. Todas elas são reais, na medida em que todas elas são inspiradas em alguém. Todas elas são uma ficção, porque eu propositadamente não as quis colar ao seu inspirador original. E eu vou ser muito curiosa e vou-lhe perguntar, algumas das que conhece, a elas disse? Não. Que estavam aqui retratadas? talvez só uma, porque é inevitável, é muito parecido e portanto, uma delas identificou-se. Todas as outras, não. Não. Eu espero algumas que não descubram. Porque no fundo, Paula, no fundo isto não deixa de ser, e isso é que eu acho extremamente, está muito bem escrito, mas acho extremamente importante, porque, de facto, estas personagens levantam questões muito pertinentes, atuais. E não deixa de ser uma espécie de crítica social através destas pessoas, não é? Crítica àquilo que não está bem na nossa sociedade e que também tem a ver com a sua enorme experiência na área social que a Paula tem e que domina, como ninguém, estas matérias. Sim, o objetivo foi esse, foi aproveitar, contar as histórias destas pessoas para pôr o dedo na ferida de algumas das questões sociais que em Portugal e no mundo ainda não estão resolvidas, como as questões do racismo, como as questões da saúde mental, como as questões do envelhecimento e que são, de facto, algumas das minhas experiências profissionais e que se colam a mim e das quais eu não consigo libertar. Acho que o livro tem que ir para as escolas um dia destes, mas isso é outras ideias e acho que tem que haver continuidade. Vamos então mergulhar um bocadinho nas 20 personagens, os protagonistas deste livro. E se calhar eu iria começar pela senhora Antonieta Lourenço, uma senhora de 103 anos, que foi costureira, idosa, que está num lar da Misericórdia há já 21 anos. E começo porquê? Porque acho que, francamente, a pandemia está por um holofote gigante por cima das pessoas mais velhas e que isso é uma perseguição quase. O que é que sente sobre isso? É verdade, é uma perseguição, é quase um sequestro social, para não utilizar uma palavra ainda mais forte, que é a eutanásia social, com o objetivo, e seguramente um objetivo louvável, de as proteger. O que é facto é que estamos a assistir a uma segregação como nunca existiu. As pessoas, principalmente aquelas que estão em estabelecimentos coletivos, estão impedidas de receber visitas, impedidas de tocar nos seus familiares desde março deste ano. E são normalmente aquelas que não querem cumprir as regras, porque o tempo é mais curto. É, porque se calhar sentem que têm o direito ao risco, não é? Mais do que qualquer um de nós. E, de facto, essa é uma personagem que tem uma inspiração muito forte e é uma personagem que quer homenagear, de algum modo, todas as pessoas idosas que estão impedidas de sair e que estão reclusas, digamos. Para assim. Além disso, a Antonieta lembra-nos que há muitas pessoas que estão completamente sozinhas e que estão esquecidas nos hospitais, não só nos lares, mas nos hospitais, e que não têm ninguém a visitar. Portanto, este alerta é muito importante.
Depois queria sublinhar aqui o pastor, que é delicioso, o Amando e o Tadeu, que tem a Clarinha, que é uma cabra, e que não quer por nada usar este objeto, não é? E porquê? Não quer porque a forma como vive, não é? O Amando e o Tadeu personifica o despovoamento do país, que é outro problema social grave, personifica alguém que habituou-se a viver sozinho e tira partido disso. Dessa liberdade. E que gosta. É uma opção. E, portanto, não percebe porque é que tem que estar obrigado às regras do distanciamento social quando ele optou por esse distanciamento já há muito tempo. É um bocadinho também a definição que nos leva, nós que vivemos numa vida bastante agitada, em que é sempre o mais, o fazer, o preencher uma agenda que já não tem mais horas, que estica pelas costuras. Esta definição de sucesso, para ele o sucesso é estar com a sua cabrinha, neste caso com o seu rebanho, não é? E que não lhe vão dizer o contrário, que ele não precisa de mais para viver. Esta ideia de não precisar de mais para viver também é importante. É importante, e o tirar partido do isolamento, não é? Uma das coisas que nós sentimos é que foi que a maior parte das pessoas viveu muito mal o isolamento porque já não estão habituados a estar sós, a tirar prazer de estar sós. Não sabem, têm medo às vezes de si próprias, não é? Têm uma necessidade enorme de estar sempre a mandar mensagens umas às outras porque o estar sozinho é terrível, não é? Portanto, o que eu quis demonstrar com essa personagem é que é perfeitamente possível atingir-se o seu nirvana estando completamente sozinho com um rebanho de cabras. E com uma clarinha. Depois vamos a uma homenagem, eu aqui mais uma vez também me junto a si, aliás, subscrevo tantas destas histórias, que é a Maiara Danguinal, que é empregada de limpeza, cabo-verdiana, e que trabalha, tem dois empregos para poder sustentar, e que acorda às 5 da manhã, e nós temos estas histórias permanentemente, mas tendemos a esquecer estas pessoas, que normalmente são aquelas que estão bem expostas ao vírus, não têm opção. Esta personagem é talvez uma daquelas que tem maior alicerce na realidade. Eu conheço mesmo esta senhora. Esta senhora tem mesmo dois empregos. Esse é o seu cotidiano. Espero que não tenha ficado doente, é a minha esperança. Mas, efetivamente, ela personifica as mulheres anónimas que trabalham muito para sustentar a família e que nunca são aceites e, acima de tudo, nunca são vistas. E é o que mais me assusta, é que, de facto, nós conseguimos coexistir com pessoas que são, para nós, completamente invisíveis. Mas é importante também dizer que normalmente não têm o seu trabalho protegido. Normalmente têm desprotegido. E há uma frase muito interessante que ela diz em relação a uma das suas patroas, que a patroa não quer fazer nada em relação ao contrato. É pena, paciência, mas pronto. É. Não é? Portanto, não tem o seu contrato com os direitos. Ela, se calhar, nem conhece os seus direitos. É verdade. E até porque houve muitas pessoas que, mesmo mantendo o seu rendimento, e houve felizmente pessoas que o fizeram, aproveitaram este momento para despedir as pessoas, para interromper custos e, portanto, não fizeram a sua parte da solidariedade. Não garantiram os empregos e os postos de trabalho dos outros, mesmo quando os seus postos de trabalho foram mantidos. E esse caso é evidente. O que aconteceu com as empregadas domésticas foi evidente. Evidente. Portanto, é a tal desigualdade do confinamento, não é? Depois vamos ao João Raposo, que tem uma doença mental, é esquizofrénico. E mais uma vez aqui, e infelizmente no nosso país, temos até tido alguns casos públicos que vêm alertar para a importância de estarmos atentos aos nossos, por um lado aos nossos sinais, aos sinais da nossa cabeça, mas por outro também à discriminação, ao preconceito que ainda existe em relação à saúde mental. O João Raposo faz coleção de pedaços de vida de outros. Acho isto maravilhoso. O João Raposo é também o sinalizar e o reconhecer que o problema da saúde mental em Portugal é gravíssimo, não é? Mas também, na história do João Raposo, e sem querer desvendar mais, há uma personagem que eu gosto muito, que é a personagem da mãe do João Raposo. Certo. Porque atrás de uma pessoa com problemas de saúde mental há sempre um contexto familiar que também enfrenta uma preocupação. Também fala-se do irmão também, não é? Exatamente. E há quem reaja mal e, portanto, aumenta o problema. E há quem seja compassivo e ajuda a ultrapassá-lo. E, portanto, isto pode ser a diferença entre alguém com problema de saúde mental manter-se integrado ou, pelo contrário, ficar completamente fora do mundo, como é o caso dele. Uhum. E a discriminação ainda é uma coisa que muito, a Paula... Muito, muito grande. Muito grande. Muito mesmo. Grande. Este conto tem uma banda sonora, não é? Tem. Os Loucos de Lisboa. Ficava bem nesta... Que é uma homenagem. É uma homenagem. É uma homenagem às pessoas que têm esses sons nas suas cabeças. Há aqui uma frase muito bonita também em relação ao João Raposo, que é o som do combate dentro dele, não é? Enfim, passamos então para uma coisa que me diz muitíssimo, ai, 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 que é um adolescente, o Pedro. Podia ser uma adolescente, Paula, porque ainda é mais complexo ser uma adolescente e não um adolescente. Tem 15 anos, a minha Beatriz tem 14,
Portanto, há uma espécie de cansaço inerente à condição de adolescente, não é? E eu passo a publicidade, escrevi um livro ano passado, Adolescer é Fácil, só que não. E, portanto, debrucei muito, mas, de facto, em terra de ferreiros, espeto de pau, não é? E é muito difícil lidar com os adolescentes. Que, neste momento, num confinamento, parece que tudo fica muito maior ainda, não é? São monstros do medo, da angústia, da impaciência. Deve ser particularmente difícil ser adolescente nesta fase. Eu não tenho filhos, mas tenho um querido afilhado que tem precisamente 15 anos e eu pensei nele quando escrevi o conto, apesar de achar que o meu afilhado não é o Pedro. Okay. Mas ainda assim, eu acho que não deve ser nada fácil ter esta idade, ter tantos sonhos, tantas angústias próprias da adolescência, juntarem-lhe mais esta e esta ideia de ter que usar máscara e de estar distanciado uns dos outros quando é a altura em que só apetece estar próximo, não é? E dar beijos e abraçar e aos namorados, às namoradas, às amigas, não é? E depois também há outra questão, que é, mais uma vez, a comunicação social a falar dos despedimentos e poder haver esse medo em relação ao seu próprio habitat, não é? A sua própria casa. Isso também cresce. E com a história do futuro poder estar comprometido em relação a eles próprios, que não sabem o que é que eles vão fazer. Vale a pena estudar assim? Pois, quando não apetece sabia. Estudar, vale a pena estudar se o futuro é tão incógnito, não é? Devem ser estas questões todas que os Pedros desta vida terão. Vamos à Miss Dulce. Sei que é um dos seus contos preferidos. Quem é a Miss? A Miss Dulce foi uma personagem que apareceu na televisão. Foi numa das manifestações das pessoas que trabalham na noite. Os donos dos bares, e estava lá alguém que fazia transformismo e que estava particularmente angustiado. E aquela história tocou-me. Tocou-me e escrevi esse conto, que é o meu conto preferido. É aquele que me parece mais doloroso, é o que me parece provavelmente o impacto do ponto de vista emocional mais forte e foi o que me saiu mais facilmente e ao mesmo tempo que me deu mais prazer. E ainda por cima, até agora, desde o início da pandemia, que foi quando a Paula escreveu o livro, e até ao momento, os locais noturnos continuam fechados. Portanto, as discotecas, os bares, onde as pessoas vinham descarregar todas as suas outras gavetas, não é? Estão fechados e, portanto, estão a pôr toda uma multidão de gente em muitas dificuldades, os frequentadores e os que têm essas casas. Mas é também uma homenagem às margens, não é? Às margens da sociedade, aquelas que normalmente... Um transformista, um drag queen, são normalmente pessoas que são sempre apontadas, ainda hoje em dia, como é possível. É verdade, e as pessoas da noite foram aquelas que provavelmente não só sofreram as mais, prostitutas, por as exemplo. Prostitutas, como são aquelas em que há muito tabu em falar, não é? Portanto, ninguém fala da interrupção do negócio de uma prostituta, não é? Porque ele é próprio marginal, que é facto, uma quantidade de pessoas que ficaram sem qualquer tipo de rendimento e que nem sequer se podem queixar, que não têm direito a layoff, que não podem solicitar nenhum tipo de apoio social. E, portanto, é a minha forma de dizer que também pensei nelas e que também têm um lugar e que não podem ficar para trás. E sempre às margens da sociedade, sempre, não é? Sempre ali às margens da sociedade. Vamos então ao rico advogado. Eu pus rico advogado, porque há advogados que não são ricos, mas este é um advogado rico. Não sei se é boa pessoa, se não, essa é uma conclusão sua. É um advogado que, de alguma forma, veio evidenciar que a pandemia não é democrática. Houve muita gente que dizia, porque o vírus é democrático. É mentira, no sentido em que provavelmente ele pica, aqui entre aspas, não é? Ele entra em qualquer pessoa, mas o impacto que tem é completamente diferente que uma pessoa quando tem uma casa, e tem comida, e tem tudo, e tem uma despensa financeira, uma almofada que lhe permite continuar, a uma pessoa que não tem como sobreviver, não é? E este advogado é uma espécie de papão. O advogado representa a tentação, não é? Todos nós, em qualquer momento das nossas vidas, somos tentados a passar para o outro lado, em viver melhor, a viver com mais facilidade, em atingir determinado desafogo social, em subir do ponto de vista económico, e nem todos resistem, nem todos ficam do lado certo. E o Filipe Dantas é o caso exemplar de alguém que, apesar de ter um bom fundo, de ter começado bem, de se ter preocupado com as coisas certas, não resistiu a experimentar o doce veneno do poder. Então vendeu a alma. Vendeu a alma. Ainda que continue a tentar, não é? Limpar essa face. Ele tenta, não é? Arranjar lá um loft no céu, cumprindo aquilo que é o mais básico da caridade, não é? Faz alguns donativos, faz voluntariado.
E não querendo dizer mal, ainda bem que o faz, porque eu tenho uma associação, é sempre bom estes advogados ricos irem lá fazer o seu donativo, e agradeço generosamente e com toda a honestidade, mas é uma forma também de se compensar. É, eu creio que essa personagem continua a manter-se fiel aos seus valores, e por isso sente-se muito mal, todos os dias, seguramente, quando acorda e quando adormece. E por isso tenta de algum modo compensar esse seu lado. Mas é também esse conto, para além de ser essa dualidade interior do advogado, é também uma preocupação de demonstrar que a pandemia não foi mal para todos. Uhum. Houve pessoas que enriqueceram literalmente com a pandemia e continuam a fazê-lo e vão continuar. Por exemplo, quando se faz processos de despedimento coletivo. Exatamente. E a outra foi também a questão de abordar um outro tema que está em cima da mesa, que é o fim do trabalho. Uhum. E não é só uma crítica ao advogado rico, também é uma crítica ao sindicato que ainda não soube ler nas entrelinhas o que vem aí. Uhum. E, portanto, no fundo é uma reflexão sobre o trabalho, o futuro do trabalho e que lugar temos nós nele. Uhum. Não sei porquê, mas lembrei-me de uma coisa que vi de um político, um comentador político da CNN, agora a propósito da vitória do Biden. A vitória, não é? Vamos dizer que sim, é a vitória. Claro. Que dizia a chorar, ele não conseguiu controlar as emoções e disse qualquer coisa como vale sempre a pena, quer dizer aos meus filhos que vale a pena ser-se bom, no sentido de continuar a acreditar nos bons valores, de não ceder ao poder e àquilo que parece mais fácil e manter a convicção que temos que ser bons uns para os outros. Acho que é muito inspirador. Depois vamos a um presidente da junta que tem a barriga bem proeminente. porque é no seguimento, no fundo, esta atração pelo poder, não é? Que faz as pessoas ficarem assim um bocadinho mais inchadas. E depois há sempre. Depois pode-se espremer e, na verdade, essa atração pelo poder pode não coincidir com aquilo que se tem para dar à sociedade. Um presidente da junta tem que saber fazer contas, tem que saber fazer uma série de coisas, não é? O poder, eu acho que o pastor tem mais poder junto ao seu rebanho do que o presidente da junta relativamente ao rebanho eleitoral que eventualmente pensa que tem. Não, eu penso que o presidente da junta é uma caricatura, essa é uma caricatura do poder, tal como o conto sobre o comentador desportivo, sim, que é também uma crítica ao falso poder, não é? E as cunhas, no comentário das cunhas. Ah, eu e as cunhas. E pronto, objetivamente é mesmo o retrato de uma freguesia rural dominada por alguém que não tem mundo, senão aquele, e portanto tem o ridículo próprio de quem acha que o seu lugar é muito importante, quando na verdade não é. Eu te sublinhei aqui duas questões que eu acho que irritam-me imenso, a expressão Universidade da Vida. E ele tem uma Universidade da Vida, não é? E depois leva-me um bocadinho a juntar estas duas questões, que é o chico espertismo, que é muito tradicional. Tradicional, não é? Não sei se o Agostinho da Silva já dizia que éramos chicos espertos, dizia que tínhamos inveja uns dos outros, chicos espertos não sei, mas sim, é uma característica portuguesa que leva muitas vezes à desinformação. Uhum. E a desinformação é muito perigosa. Muito, muito perigosa. E estes poderes têm muito isso, não é? Passar a... São ignorantes? Ignorantes. Completamente. Nocivos. Porque a ignorância pode ser muito nociva, não é? Depois, Gabriela Irene Novaes é uma professora, também ela própria é uma homenagem a outra professora, não é? A Paula aqui quis marcar aqui a importância da educação. Sem dúvida nenhuma. Foi uma das coisas que mais impressão me fez, foi o trabalho dos professores. Esta dificuldade, adaptação, não é? É, esta dificuldade de continuar a conquistar os seus alunos à distância, sem os ver, sem os conhecer, sem poder criar empatia. Os professores que eu mais reconheço e relembro são aqueles que tiveram mais empatia comigo, e empatia à distância é muito diferente. E por isso preocupou-me. E foi uma maneira também de fazer uma homenagem a duas pessoas de que eu efetivamente gosto muito, a Irene Lisboa e a Gabriela Mistral, porque acho que de facto a educação é a única coisa que pode mudar o mundo, como a Catarina bem sabe, é o seu projeto, e acho que tem toda a razão. Só a educação é que nos pode catapultar para a fase seguinte da nossa vida. Eu e o Mandela, não é? Foi coisas de vidas, enormes distâncias, atenção, que não me levem a mal. Mas esta ideia de que de facto a educação é um motor para o desenvolvimento pessoal. E aqui eu iria mais longe, sei que também são preocupações suas. Quando falamos de educação formal aprendida na escola, na universidade, enfim, mas a educação também não formal, aquilo que é necessário que a sociedade dê a estes jovens para que possam ser capacitados, não é? E também para evitar uma série de outras violências, e sei que a área da violência também a preocupa muito à Paula, que é uma rapariga que não vai à escola, é uma rapariga que está muito mais suscetível, isto falando do mundo inteiro, a um casamento forçado, a uma mutilação genital feminina, a uma gravidez precoce, não é? E,
e normalmente acabam por ser elas as mais afetadas também na pandemia. E é importante dizer, eu sei que estas personagens são portuguesas, mas a pandemia é universal e, portanto, as raparigas neste momento e as mulheres são a população que mais sofre os efeitos e o impacto da pandemia. Acho que é importante relevar isso. Por outro lado, se as escolas vierem a fechar outra vez, há uma série de crianças que deixam de ter a alimentação, os seus lanches, não é? E a socialização e toda uma dinâmica que muitas vezes não têm em casa. E aqui, de facto, a escola é um processo de democratização do ensino, é um processo de integração, é muito mais do que apenas educar, não é? É muito mais do que isso. E também é uma forma de dizer que as pessoas têm que ser resilientes, têm que se regenerar, têm que se recriar, não podem atirar a toalha ao chão, é preciso voltar a reaprender tudo. Temos mais mundo e mesmo que tenhamos que aprender a fazer diferente, vale sempre a pena. Eu não quero contar o final deste conto, mas na verdade a Gabriela representa isso, não é? Quando quase tudo parece tão difícil, este ensino híbrido, estas coisas, a verdade é que ela acaba por se adaptar aos computadores e à educação à distância. Vamos para o meu, provavelmente o meu preferido, o taxista, Leonel Rodrigues, que está maravilhosamente escrito, Paula. Tá, eu queria ouvir mais histórias do taxista a seguir. E este taxista é aquele que é bastante conservador, tem ideias muito feitas, super sustentadas em, lá está, na Universidade da Vida, não é? E, portanto, todos os que são estrangeiros, os imigrantes, os refugiados, os outros, que não somos nós, diz ele, na minha visão, os outros somos nós, estão para aqui sempre só a atrapalhar-nos. Eu ando muito táxi, adoro andar táxi, devo dizer, porque acho que se aprendem muitas coisas, ouve-se muita coisa e, de facto, os taxistas são um repositório de opiniões. A maior parte dos taxistas que eu me cruzei são, de facto, pessoas conservadoras. E, portanto, digamos que é um misto de muitos taxistas que me transportaram. E aqui é de facto é um diálogo que não se ouve, não é? Só um é que fala. É um monólogo, é maravilhoso. Mas o objetivo é precisamente pôr a nu aquilo que são algumas ideias arraigadas que nós temos, alguns preconceitos que os portugueses têm. Aquela ideia feita de que não somos racistas, que é mentira, somos. Claro que aquela somos. Ideia de que somos tolerantes, nem sempre. Aquela ideia de que somos hospitaleiros e recebemos todos de braços abertos, tem dias. E, portanto, nós somos muitos, somos todos diferentes. E, de algum modo, enfim, eu utilizei o Leonel Rodrigues, é um bocadinho, talvez, forte demais, eu sou muito crítica do Leonel Rodrigues, mas utilizei-o como quem representa os populismos, um discurso de ódio, um discurso de discriminação que me repugna profundamente. E, mas portanto, há muitos leonéis. Infelizmente, há muitos leonéis, não são todos taxistas. Há muitos. E alguns estão mesmo na política. É. E é muito pertinente que o Leonel nos chame à atenção. Sabe que há duas coisas que eu gostava de dizer sobre o Leonel, se me permite, Paula. Uma é só que fui ver quanto é que foi a contribuição para a Segurança Social, o saldo positivo que os nossos migrantes, as pessoas que vivem cá em Portugal, contribuíram, foi em 651 milhões. Portanto, é positivo em relação aos apoios que eles receberam do nosso Estado. Portanto, é muito mais aquilo que eles contribuíram do que aquilo que eles receberam. E eu acho que estas coisas são importantes de dizer, já que há tanta fake news que os taxistas depois perpetuam essas fake news. E há uma história que me aconteceu com um taxista, que se calhar era o Leonel, mas ele vivia no Porto, e que eu entrei e o taxista dizia-me: ah, é a menina Catarina Furtado, é amiga do Diogo Infante, não é? Ah, ele acabou de se casar. Então, olhe, eu não o suporto. Passei a gostar menos de si quando percebi que era amiga dele. Imediatamente, eu disse ao senhor: olha, então encoste-se aí que eu vou sair do táxi, está bem? Portanto, este Leonel existe e anda por aí, não é? Existe. E estão na política e é importante dizer que eles estão na política e que são muito perigosos. Depois, vamos até ao conselheiro. Pode ser? Pode. Que eu penso assim, será que é a Paula? Será que é esta campânula de conforto? Não, é importante que não dizer. Se pode assumir, mas eu senti um bocadinho isto, sabe? Quando eu estava no confinamento, eu pensei assim, eu estava a escrever as minhas peças dos Príncipes do Nada e pensei assim, isto até me está a saber bem. Eu até estou a gostar um bocadinho disto, mas não posso dizer a ninguém. Portanto, há coisas que nós não devemos dizer alto. É isso mesmo, é isso mesmo. Eu acho que também temos que dizer com clareza de que esta fase de confinamento e de isolamento também não foi mal para todas as pessoas, porque nada é igual para todos. E, efetivamente, eu senti prazer em alguns momentos do confinamento, porque me permitiu fazer outras coisas que de outra forma não faria.
Em casa vivemos muito isso e esta personagem é um misto do meu pai, do meu marido, porque são dois leitores compulsivos, porque são seu marido, mestrados. Uma das 5 pessoas aqui, que estamos a cumprir as regras, não é? Mas que está aqui, que foi importante. É, fez a revisão do livro, não é? Fez toda e eu dediquei-lhe o livro e é merecidíssimo. Lá está. Por trás de uma grande mulher há sempre um grande homem. Não, neste caso nem é bem atrás, é mesmo ao lado. Estou a ser provocadora. Não, mas são os dois leitores compulsivos e, portanto, tiraram algum prazer. Não significa que sejam egoístas nem que vivam na sua redoma, mas foram, de facto, pessoas que tiraram prazer disso e gostam suficientemente de si próprios e tiveram as condições necessárias para poder usufruir. E foi uma homenagem também ao meu gato, que infelizmente morreu durante o confinamento. Ah, pronto. Há outra personagem, tem um gato. É o Duarte Salema, que tem um gato. E não há mais ninguém? Não há mais nenhum que tenha um gato? Pronto. Então, e vamos acabar, quase acabar, com uma homenagem à Estela Cardoso, que no fundo é uma homenagem à cientista Maria de Sousa, não é? Uhum. Exatamente. Que morreu logo no início do confinamento e que poderíamos pensar que é a ironia do destino. Uhum. Não chegou a conhecer a vacina. É verdade. E partiu. Foi uma história que me impressionou muito, porque de facto é uma coisa estranha, não é? Alguém que passou toda a sua vida a estudar virologia e ter morrido precisamente com isso. É como se fosse uma antecipação, como se fosse uma atração pelo seu próprio fim desde que começou a estudar. E foi uma história que me impressionou. Foi a última a ser escrita. Foi? Foi exatamente a última a ser escrita, porque eu estive a aboborá-la durante todo o tempo, não sabia muito bem como é que o havia de fazer, e portanto foi a última a ser escrita. E devo dizer que, a propósito disto, esta personagem é uma homenagem, não é? É uma homenagem à Maria de Sousa, mas é uma homenagem também a todos os profissionais de saúde e a todos os cientistas, e é também uma homenagem à ciência, porque depois da educação, neste processo todo, nós estamos completamente dependentes da ciência. E se isto serviu para alguma coisa, foi para a necessidade de reinvestir cada vez mais no conhecimento. Em vez de investir em armas ou noutras coisas, investir no conhecimento. Porque só o conhecimento. Ou nos discursos de ódio, porque também se gasta dinheiro, não é? Exatamente. Gasta-se muito dinheiro nesse discurso de ódio. E a propósito disso, só dizer que fiquei depois muito feliz por a Gradiva aceitar editar este meu livro e, portanto, tenho que fazer este agradecimento muito grande à Gradiva e ao Dr. Guilherme Valente, que é uma pessoa porque eu tenho muita, muita amizade e admiração. Porque é uma editora do conhecimento, porque é uma editora da educação. Eu sei quais são as paixões do Dr. Guilherme Valente e, portanto, fiquei honradíssima da Gradiva querer editar este livro. E eu também, porque associando este livro a uma crítica feroz social, eu acho que ele pode ter muitas consequências boas, pelo menos agitar as consciências. Eu escolhi acabar com este personagem. Passo lá a saber porquê. O Joel Pascoal, que é ator, não é? Que é ator. E que, independentemente de todas as outras áreas, eu sei que muitos atores e músicos também, a arte em geral, está a passar muito mal. Muito mal porque são, e é uma expressão um bocadinho usada, mas são parente pobre de uma sociedade, portanto as pessoas lembram-se que é necessário, mas depois esquecem-se que, de facto, também se sobrevive através da arte, não é? A arte faz com que as pessoas possam sobreviver e o José está a passar mal. Está a passar mal, como estão todos os atores, os encenadores, as pessoas que trabalham nas luzes, tudo quem trabalha à frente e atrás dos bastidores do teatro. Eu gosto muito do teatro e foi uma coisa que me preocupou muito como espectadora deixar de o poder ver e inevitavelmente preocupa-me todos os atores que fizeram uma interrupção forçada nas suas vidas. E é também uma homenagem à coragem, porque escolher ser ator, principalmente em Portugal, é escolher uma vida de permanente interrogação, de permanente dúvida. E, portanto, é preciso coragem, é preciso acreditar muito no que se faz, acreditar muito que essa é a forma certa de viver para poder resistir. Digamos que é o contraponto do advogado. O ator escolheu arriscar, escolheu estar do lado certo. Ele fala aqui, ele fala, os que seguiram o trilho esperado e previsível serão eles melhores. Mas também, de facto, se quem não arrisca seguir aquilo que acredita piamente, ficará sempre com um lado obscuro, escondidinho e que muitas vezes não consegue mostrar aos outros, não é? A zona de conforto impede-nos completamente de ser felizes e por isso, de vez em quando, temos que sair dela. E para si, a arte continua a ser segura? A arte... Continua a ir agora? Ah, sim. Fui a semana passada ao teatro e assim que puder voltarei. O teatro é um mundo absolutamente fascinante para mim e, portanto, sempre que puder,
Lá estarei. E no texto, precisamente, o José Pascoal diz-se que o teatro é preciso para unir, para entreter, para educar e para pensar. Para pensar e também para sonhar. A mensagem final é que há histórias tristes, há histórias divertidas, há histórias com um final feliz e outras nem por isso, porque é como a vida e como nós. Todos nós reagimos às coisas de maneira diferente e essa é a nossa riqueza. Agora, queria lhe perguntar, o que é que gostava que este livro fizesse pela nossa sociedade? Já que ele é assim um apontar de dedo às coisas feias que estão a crescer. Como qualquer pessoa que escreve um livro, eu queria que o livro fosse lido. Não é? O que eu mais gostava era que as pessoas o lessem, que o comentassem, acima de tudo que o discutissem, porque quase todos os contos são suscetíveis de debate. De debate, de reflexão crítica e, portanto, era o que eu mais gostava, era que fosse lido e que fosse debatido. Uhum. E vai haver continuação? Ai, vai. Vai haver continuação. Porque eu escrevo muito, nem sempre se mostra, mas isto entusiasmou-me o suficiente para querer editar mais. Muito bem. Muito obrigada, foi um prazer. Eu é que agradeço muito. Um orgulho e uma honra. Obrigada. Agradeço muito, Catarina. Foi importantíssimo tê-la aqui. Obrigada.